um excelente domingo pra todo mundo aí. Paradinha pro café. Deixa eu desligar o barulho aqui da câmera fria. Muito barulho, né? Aí não dá. Opa, tropecei no cone. Ai, acho que estamos aqui, gente. Depois de Ponta Grossa, é Tibagi. A gente parou aqui pra ir no borracheiro, né? Que o Antônio estourou um pneu. Aí, agora o meu cozinheiro está fazendo um cafezinho para nós. E passado. Pena que cheiro não vai pelo telefone, não vai pelo vídeo. Já saiu o café também? É, tá aí, tá quase só. Esse é o nosso baixinho arrumado aqui, gente. Tem que trabalhar no... Como é que é? No polentão? No polenta móvel? Assim que eles chamam. O amarelo lindo, que vocês já viram em vários vídeos aí, que eu fiz duas viajadas pra ele aí, quando esse vadio aí quis ficar em casa, sabe? Vai ver. Olha, tem três tipos de pão, gente. Será que é organizado? Ai, cadê meu homem? Já vai. Faz um zoião pra nós aí. Galera do céu, ontem à noite, já era meia-noite e pouco, a gente passando Ponta Grossa ali. É, vocês não têm noção. Estavam jogando. Ah, os vagabundos, só pode ser drogado, né? Estavam jogando. Eu achei que era pedra, mas hoje a gente chegou à conclusão até que era ferro, alguma coisa, sabe? Olha, pegou aqui no Tony, pegou no meu cavalo. Na hora que eu vi o barulhão assim, nossa, eu quase caí do banco, né? Dirigindo bem nos radares de 60 por hora ali em Ponta Grossa. E pensa no cagaço que a gente levou. Aí eu avisei o Antônio, no meu não aconteceu nada. Só que no meu veio no cavalo, veio lá em cima, ó. Não vai dar, não sei se vai dar pra ver. Entra o aerofólio e a gabina. É, aí não, do Antônio foi duas na carreta dele, gente. Duas, sabe? Aí tu pensa, cara, o que que passa na cabeça dos vagabundos desses de ficar esperando o motorista, o trabalhador passar pra jogar coisa? Claro, a tentativa deles era jogar no nosso para-brisa, né? Pra ver se a gente parava, se a gente... É, pra ser assaltado, pra ser roubado, né? Obviamente que ninguém vai parar, né? Todo motorista que tem um pingo de inteligência não vai parar numa situação dessa, porque a gente já sabe o que pode acontecer. A intenção dessas pessoas é sempre essa, é parar o caminhão pra roubar, né? Complicado, gente, não temos mais segurança em lugar nenhum, cara. Até durante o dia a gente... Para fazer uma comida, para fazer um café, alguma coisa, tu corre o risco de ser assaltado por esses vagabundos aí. Tipo agora aqui, ó, né? Eu tô com a carteira escondida lá, né? Porque o Antônio tem uma fama de ladrão, sabe? Aí eu... aí vai que ele queira me assaltar. Nossa senhora! Aí ele perguntou, quer o frito? Eu disse, olha, Antônio. Como é que é? Burro dado não se olha a orelha. Sabe aquele ditado, gente? Tô ganhando café aqui, eu não posso nem falar nada. Só sei que o cheirinho tá bom, eu tô com fome, galerinha. Com fome. Ai, pena que aqui não pega telefone, estamos sem comunicação. A gente já dormiu ali fora de área. Daí a gente parou aqui mais pro borracheiro. É um posto desativado aqui na região do Tibagi, se não me engano. Aí paramos embaixo do coberto do posto mesmo, né? Aqui é filé. Pra quem em dia de chuva, alguma coisa, quiser abrir cozinha, né? Ó, hoje eu tô com a branca ali. Essa carreta aqui era uma carreta que a Bela Ver comprou agora. Uma carreta que veio de uma empresa, acho que regional. Ainda tá com os emblemas, algumas coisas ali. Por enquanto, eles ainda não fizeram nada nela. Agora a amarelona tá no grau, né? Tá no grau. Tirando o step, né, Tânio? É. Ah, que pena, né? Por que não botou a roda? Ah, olha que menino econômico! Olha só! Fica estranho o conjunto. Nem coloca essa roda, fica feio. Ah, que pena, né? Tava tão bonito. Fazer o quê? Os dois lavadinhos, né? Vamos ver hoje na chegada do cliente lá. Vamos dar uma polidinha aí. Por enquanto tá uma serração, a gente não sabe o que vai acontecer com o tempo. Mas acredito que vai ser tempo bom nesse domingo, gente! Tamo perto agora. Mais o quê? 300 km, né, Antônio? 280. É, 280 km. Estamos no destino. Claro, né? Vamos de boa, vamos tranquilo. Estamos o dia inteiro. Espeto corrido hoje, Antônio vai pagar, ainda não sei aonde, né? Que... Tô fritando um pouquinho aqui. Que eu tô só atrás, ó. Só de boa, só seguindo o amarelão. Tá bom, galera? Um beijo, um ótimo domingo. Meu domingo segue aqui na companhia do meu colega, do meu amigo Antônio aqui.
mais uma viajada de muitos que nós já fizemos junto aí por esse Brasil afora. E seguimos o barco, pessoal, em busca do Maringá positivo. Um beijo, um ótimo domingo.